Ah, rapaz, que eu te vejo. De manjar pela gente, ok? Como se me tite? E um legacy que papé assa para comer. É para mim não me engordar, deixa me mat corvo no tomelê. Agora como os sete treze mil para fazer prendi? Agora me tite, já dos legacy, já se me pede. Vou já dos legacy, mas assa muito bem. Ah, rapaz, mas disso hora. Disso hora vou te lá te explicar a guerra. Olha, sim, o segundo gorinho estava saca um monorro, mas quando o meu freque se já deu, um beijo que assim dá o chá para ir um leguerzinho para massa para uma camãe, que vinte a coisa ouro muito é para cá, agora não tenho que ver alguma coisa que é muito caminho. Bobo, no minha caminho. Ah, gosto de dia, botava lá no tanque um brodo bom de minha raça, um dinho com só dois parlantes, mob no beco mesmo. Bom dia, me massa nos pardelim, como é? A minha bota de bredão. Os outros estão tudo no bar, os outros crioulos, os outros é brulhinho. Mim te vejo, já nem se jogar, diz que tem assado, não tem como é? Bobo, espiar tem mesmo, assado, como é? Olha, João Joaquim Bila, se tu te obeita de mente, ela espera, tu te espera no João, é lá, bô. Odes! Odes! Uá, olha o chão, olha o chão! Amo a vinte por epinha na arma. Olha, né?